Tá gravando! Uau! Nossa, Bruna, realmente é de pirar. Gente, não tem ideia o que é aquilo. Mas agora é hora de dar o nosso super recado. Bom, se você curtiu o vídeo, dá um like aqui embaixo. Comenta e também se inscreve no canal, que ajuda muito. E não deixa de seguir as nossas redes sociais. E nós dois esperamos no nosso próximo programa. Porque afinal de contas, dentro de nós, sempre vai existir um novo Mundo Viagem.